20 de novembro, Oliveira Silveira. Dia 20 de novembro, entre as palmeiras do Palmar, último grito de guerra no ar. Dia 20 de novembro, entre as montanhas do Palmar, os duros músculos do herói, guiando seu braço ágil na luta desigual. Dia 20 de novembro, entre os riachos do Palmar, o sangue húmus de zumbi derramando-se pelo chão para fertilizar. Dia 20 de novembro, entre mensagens do Palmar, tambores de orgulho e bril conclamando a lutar.